Miguel Santos, 11 anos. Jonas Viana, 13 anos. Agora eu vou te falar. É o seguinte, por que você fez isso comigo? Eu? Eu fiz o quê? A tua mãe te coloca de castigo e depois a culpa é minha. O que que tu aprontou dessa vez? Ah, sabe, eu nunca apronto nada. Ah, não, já sei, você roubou galinha da vizinha de novo. Não, isso foi você que fez. Então você plantou uma bomba na privada do banheiro feminino do colégio. Também não. Foi você, tá ligado? Eu? Ah, não. Então, você colocou um rato morto na lancheira da sua irmã. Cara, que coisa de criança, velho. Eu já tenho 14 anos. Então, por que a sua mãe te colocou de castigo? Você acredita que a minha empregada encontrou um monte de revista de mulher debaixo da minha cama? Revista de mulher de, tipo, Natura ou aquelas? Sim, aquela. Mas tu também é burro, hein? Por que não colocou tudo debaixo do colchão? Ah, se ela não encontrava. Porque não fui eu que botei lá. Como não? Então como é que elas foram parar lá? Ué, foi você que botou. Eu? Você, tá ligado? Não. Não fiz nada, não. Pode me tirar dessa. Se estavam embaixo da sua cama, então foi você que colocou lá. Parece óbvio. Eu sou inocente nessa história. Olha, eu não vou limpar a sua barra, não, hein? Limpar a barra? Eu que tô limpando a sua. Você comprou e pediu pra eu guardar. Você não lembra? Por que eu faria isso? Porque se sua mãe encontrasse, você ia ficar sem mesada. Não lembra, não? É, não tô lembrando disso daí, não. Cara, foi anteontem, depois da escola. Faz uma força aí. Não tô conseguindo lembrar, não. Caraca, ainda bem que você tem amigos como eu, né? Pra te lembrar das coisas que você faz, cara. Você é muito desligado. Sabe, minha mãe, ela me chama de desligado às vezes, mas eu nunca fiz a ligação. Tá vendo? Caramba, você jura mesmo que as revistas são minhas? Sim, cara. Pode confiar. Você acha que eu vou mentir pra mim como você que sempre me livra das enrascadas? Confia. Olha, então se tu tá jurando, eu confio. Então tá, ó. Ó, a minha mãe, ela ia jogar tudo fora, mas eu consegui pegar de volta. Caraca, mano. Mas como tu é esperto. Ainda bem que eu tenho um amigo como você. É muita gente querendo passar a perna em mim. Mamãe tá certa. Eu sou mesmo muito desligado. Ainda bem que você me ajuda, né? Claro. Então, as revistas estão lá atrás do botijão de gás. Vai lá pegar. Aquele botijão de gás, ele na esquina? Ali não. Então tá, valeu, amigo. Nada. Seu amigão. Tá vendo, mãe? Eu não disse que era tudo dele? Agora liga pra mãe dele pra contar tudo. Aquelas revistas não podem ficar ali, não. Save, I'll keep you safe.